Fala galera, belezinha com vocês? Aqui é a K e sejam bem vídeo mais um vídeo aqui no canal Cassius. E bom, galera. Hoje nós estamos aqui com mais um vídeo de Minecraft Pocket Edition. E dessa vez trago pra vocês mais novidades sobre a atualização do MCP. Bom, galera, primeiro eu quero falar pra vocês que essa novidade é muito, muito épica mesmo. Então eu peço muito que vocês estourem o botão do like, porque me ajuda bastante, ok? Eu tava aqui olhando no site da Mojan e acabei de ver que eles soltaram uma notinha dizendo que a atualização Ender está chegando em breve, galera. E que atualização é essa? Provavelmente é a atualização 0.17.0, onde eles informam que vai ser adicionado aí o The End e também o Ender Dragon, ok? Se vocês quiserem estar tá conferindo a fonte, vai estar tá aqui na descrição do vídeo e é diretamente do site da Mojang, galera. Bom, vou estar tá lendo aqui um pouco pra vocês e eles dizem o seguinte: Chega um momento na vida que cada edição do Minecraft precisa evoluir. E para o Pocket Edition em Windows 10, o tempo é agora. A atualização Ender está chegando. Mano, sério, galera. Meu Deus. Deus do céu, eu não tava esperando por isso. Eu entrei no site só pra verificar alguma coisa nova e acabei encontrando isso aí pra vocês, beleza? Olha só o que eles dizem, galera. Nossa próxima atualização está repleta de recursos. Mas o mais importante, provavelmente, é o fim e o seu habitante icônico, o Ender Dragon. Não. Galera, imagina só o Minecraft Pocket Edition já com o Ender Dragon e também o The End, mano Isso é super épico mesmo E ele também diz o seguinte Juntamente com o The End, estamos aumentando a altura do mundo para 256 blocos E eles informam ainda mais aqui ao final, galera vocês também terão a Snaze nova Elytra, conhecida pelo ser humano como Asas. Mano, a Elytra. Meu Deus do céu, eu tô até gaguejando, galera. É muita novidade para atualização só. Eu não tava nem sabendo que iria ver algo parecido. E acabei encontrando isso aqui. E, mano, muito épico mesmo, galera. E eles informam também que o Betatest já está liberado para gente se inscrever para estar tá testando as builds. Porém, ainda não foi disponibilizada nenhuma, né? Porque a atualização ainda não veio pra gente. Mas o mais breve possível, eles vão. Tá liberando a nova atualização pra gente tá testando, galera. Mano, isso é muito incrível, ok? Mas, basicamente, essa é a novidade, uma super novidade que eu tô trazendo pra vocês. Espero realmente que vocês tenham gostado. Se gostaram, já sabe, deixa aqui likezão barato, compartilha e comenta porque é muito importante. E caso você não seja inscrito no canal, se inscreva para continuar recebendo os meus vídeos. Temos vídeos novos todos os dias, então se inscreva para ficar por dentro de todas as novidades. E aqui na descrição do vídeo, você também vai estar tá encontrando o aplicativo do canal. basta e instale em seu dispositivo para ter menos. Os vídeos assim que sair. Não, mais é isso, muito obrigada a todos vocês que assistiram até aqui e até a próxima! Fui!